muitas coisas na nossa vida que a gente não sabe agradecer, né? Como esse canto dos pássaros e o som que a natureza emite. A gente não sabe agradecer a Deus. O ar puro, né, das montanhas, o cheiro da chuva, quando molha a terra seca, né, e sobe aquele cheiro de poeira mesmo. A gente não sabe agradecer o alimento na nossa mesa, o ar puro que enche os nossos pulmões. A gente não sabe agradecer a beleza de uma paisagem, de uma música bem cantada, de uma conversa agradável, né? A gente não consegue. A gente deve a Deus essa graça de saber agradecer tudo que a gente tem. Tem tanta gente que não tem um arroz, feijão para comer, o pão, o café para tomar, e a gente com tanto precisa saber agradecer. Deus nos dê essa graça nesse dia de hoje, de saber agradecer todas as coisas, sejam pequenas ou grandes. Lua, olha a lua lá no fundo. Que linda. Daqui tá mais bonito que daí.